Galera, Zé de Quidinho e Choquinori. Zé. Vem sair. Vou fazer uma pergunta. Vem dois caras saindo dentro do mato aí. Tá vendo? Oi. Dois caras saindo dentro do mato. Aí vem dois caras saindo dentro do mato. Aí vem um vestindo calção. Tem um. Um vestindo calção. É um de calção e um de calça. E um que tá gravando tá de saia. Qual é o mais bonito? Não. Tem dois homens vestindo. Tem dois homens saindo de dentro do mato. Tem um vestindo calção e um recebendo calção. Você quer qual? Os dois, vocês dois. Respondendo aí. E o que tá gravando? Com calção pela meio das pernas, dando caneco. Não, tem que é verdade, pô. É verdade, é. É verdade. Vem dois caras saindo dentro do mato aí. Um vestindo calção e um tirando calção. Você quer qual, vocês? Você quer qual? Quer qual? Você quer qual? Quer o de barba ou sem barba? Você quer o recebe o dinheiro ou vestindo calção? Ou o que grava? Diga aí, tá de saia. Olha, ele quer, eles dois querem o vestindo calção, ué. Porque a calcinha tá folgada. Tá sem o stick, né? Viado. Bora lá tirar o. Vai lá afogar o cara. Olha, o Choquinori tá aqui, né? Aqueles barcos remando. Olha, galera. Ele já traçou. Quantas massas já? Duas, né? Quatro.